O presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, recebido na Etiópia, uma das principais economias emergentes do continente africano, mas um país muito criticado pelo déficit de direitos humanos. Uma visita histórica e a segunda etapa de um périplo em África, Obama foi recebido pelo primeiro-ministro Hailari Mendes Alek, com quem abordou questões de segurança. Os Estados Unidos são um parceiro estratégico da Etiópia em muitos campos e trazem um fluxo constante de investimento de qualidade, tanto quanto possível. Este começo é já muito encorajador. A nossa cooperação com a segurança está a empurrar o extremismo violento. A Etiópia enfrenta ameaças graves e a sua contribuição para a missão da União Africana na Somália ajudou a reduzir a área sob controle dos Al-Shabaab, mas como o primeiro-ministro observou, o bombardeio de ontem em Mogadíscio mostra que estes grupos não oferecem nada além da morte e da destruição, têm de ser parados. O chefe de Estado norte-americano vai encontrar-se ainda esta segunda-feira com líderes regionais para discutir sobre o conflito do Sudão do Sul.